Pessoal, hoje nós vamos fazer uma incursão aqui na mata e a gente vai demonstrar um dos elementos aqui da sobrevivência, que é a fazer a fogueira. E aí a gente vai aproveitar a fogueira acesa para fazer também o pão do caçador, que consiste em farinha de trigo, sal, açúcar, e a gente trouxe um pouquinho de queijo ralado também para dar um sabor, ok? Vamos lá. Pessoal, aqui a gente fez a nossa fogueira, a gente cavou um pouquinho, depois nós colocamos algumas pedras aqui ao redor e por fim a gente quebrou as madeiras e a gente achou esse aqui, ó. Isso aqui são raízes bem fininhas, mas na verdade isso aqui era um ninho. Algum pássaro fez e a gente, como o ninho estava desabitado, a gente pegou, trouxe para cá para que ele servisse como chumaço. Aqui no meio, aqui, ó, nessa pedra aqui, a gente vai estar fazendo o pão do caçador. O Ricardo já está preparando tudo ali. Daqui a pouco a gente vai acender aqui com a pederneira e vamos fazer o pão do caçador. Aí galera, esse aqui é os ingredientes que a gente está fazendo o nosso pão do caçador. Esse é o que? Esse aqui é o queijo ralado, que a gente vai pôr na massa para dar um sabor, dar uma liga nela. E aqui eu já preparei em casa farinha de trigo com sal e açúcar. E a gente vai amassar dentro da marmita. Que também pode ser uma panela para você fazer um arroz, fazer alguma coisa, preparar um feijão, alguma coisa. Beleza? Agora o Hércules vai acender o fogo aí para nós, na pederneira, né? Mostrar para vocês como é que faz o fogo aí, ok? Pessoal, agora a gente vai fazer o pão do caçador. Aqui, como item de sobrevivência, a nossa mochila, tem uma marmita dessa marmita que você compra em loja mesmo de alimento, coisa assim. Eu trouxe já de casa pronto a farinha de trigo, você pode usar ela direto no saco, eu preferi lacradinho assim. E aqui eu já fiz o preparo, já coloquei açúcar e sal. O pão do caçador ele não tem fermento, você pode fazer ele com fermento também, só que você teria que deixar aqui, esperar pelo menos 1 hora para o fermento fazer efeito. Como a gente quer fazer uma comida rápida e que possa nos atender, então eu vou usar o fermento, o queijo e a água que eu vou pegar aí agora para poder amassar o pão. Então, em primeiro lugar, eu vou começar a fazer a massa. Aqui, como é só eu e o Hércules, nós vamos fazer uma porção pequena. Não vou usar tudo, que depois eu vou ter que ir fazendo chegar no ponto. Então aqui eu coloquei 4 colheres e deixei um pouco para mim depois amassar e chegar ao ponto. Eu vou colocar o queijo também. Você pode pôr o queijo agora, como você pode pôr o queijo depois. Eu prefiro colocar agora, que ele fica bem misturado. Eu gosto de pôr muito queijo, dá aquele sabor para a massa também. Isso aqui, pessoal, é caloria que dá para você ficar o dia todo. Se estiver aí no mato, uma incursão, e não tiver trago nada, quer levar pouca coisa, o pão ele dá certo. Você pode trazer um bacon, pode trazer também uma linguicinha calabresa. Então agora, antes de colocar a mão na massa, vou espalhar bem e vou colocando pequenas porções de água. Eu vou começar a colocar isso. Beleza, eu tô com a água aqui agora. Nós vamos colocar pequenas porções e eu vou já ir misturando a massa para depois eu colocar ela na mão mesmo, na hora que ela der o ponto, ok? Então estou usando uma colher para mim não sujar tanto a mão e eu já vou começando a amassar, já começando a organizar a massa o nosso pão do caçador. Tem várias receitas, pessoal, desse pão aí na internet.
Mas esse pão basicamente é farinha de trigo, sal e açúcar. O pão do caçador. Então nós vamos pegar, vamos amassar a hora que ele estiver soltando da forma. Que ele começar a soltar da forma, a gente já começa. Aqui mesmo eu já posso pôr mais um pouquinho e aí eu vou colocar a mão na massa. Ok? Eu vou misturar um pouquinho mais de água até a massa realmente dar mais uma liga. Depois você vai mexer com a mão ela? E depois nós vamos fazer ela na mão. A gente já deixou pré-aquecendo ali a pedra. Então a gente fez uma fogueira com uma pedra plana no centro, como a gente vai mostrar daqui a pouco. Já estamos deixando lá a fogueira aquecer a pedra, né? E vai o pão do caçador lá em cima. Então aqui já está o ponto, pessoal, da massa que eu vou agora fazer com a mão, ok? Lembrando que isso aqui não é uma cozinha, não é nada profissional. Isso aqui é para quem é mateiro, quem gosta mesmo de mato, quem faz incursão. Então aqui, ó, é o Masterchef do mato. É o Masterchef do mato. Então aqui não tem nhenhenhê não. Nós vamos amassar. Lembrando que, olha, ela tá grudando nos dedos. Então o que eu vou fazer? Como eu deixei sobrando um pouquinho de farinha de trigo, eu preciso amassar bem. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouco da farinha de trigo, vou colocar até a hora que ela estiver desgrudando, tanto da mão quanto dos dedos. Então, pessoal, a gente tem que ir colocando devagar, sentindo a massa. Ok? Eu acho que o tanto que eu coloquei já é o suficiente. Nós vamos amassar, ok? Eu trouxe essa... Eu gosto de amassar aqui por causa desse espaço. Você aproveita bem, ó. Você não desperdiça nada. Tem gente que usa saco plástico, sacola plástica, né? Eu prefiro usar a marmita, ok? Aqui você economiza espaço. Tem mais um pouquinho de queijo. Eu vou mostrar para vocês depois que dá para a gente abrir a massa e colocar um queijinho aqui também. Porque quanto mais queijo, pessoal, o pão ele vai ficando saboroso. Aqui vai dar 2 porções, ó, que a gente abre ele. Quanto mais fino ele, melhor para assar, mais rápido para assar. Assa mais rápido, né? Fica mais crocante, fica mais saboroso, ok? Ó, ele ainda tem uma certa liga. Dá para mim colocar um pouquinho mais de farinha, só que agora eu vou acrescentar mais queijo. Vai dar uma liga um pouquinho melhor e um sabor um pouquinho melhor, não muito, porque o queijo pode esfarelar a massa. E aí eu vou finalizar com um pouquinho só mais. O legal é que são poucos ingredientes, isso é, não ocupa muito espaço na mochila, né? É. E principalmente isso aqui, ele sacia a fome, né? O pão, ele sacia a fome, é o trigo, né? Ele sacia bastante a fome. Também te dá muita energia aqui para uma trilha longa. A nossa trilha, por exemplo, até agora está durando aí em torno de 1 hora de trilha, 1h30. Então, para atender isso aqui, é muito simples, né? Também serve para uma trilha mais comprida, mais longa. Então aqui, pessoal, ó, não tá grudando. Agora é a hora da gente fazer a porção. Então, vou colocar mais a parte aqui. Aqui a gente acha uma árvore meio inclinada. E eu vou amassar o pão do caçador aqui. Quanto mais eu esticar, mais fina fica a massa, mais gostoso, mais saboroso vai ficar o pão. Então eu posso fazer isso na mão, se eu tiver uma tábua aí, o pessoal que gosta de trazer, a gente não trouxe agora, mas uma tábua de carne fina ou de plástico, você pode achar aí no 1,99. Aí eu vou esticando o pão, ó.
Ele cria uma liga. E aí agora a gente vai varrer a pedra ali. Vou fazer os 2 pães primeiro. O primeiro tá pronto. Nós vamos varrer ali a pedra. E a gente já vai colocar o pão para poder ir assando, ok? Como é que vai pegando uma cor, né? Vai começando a dourar. Então, aqui eu vou pegar na mão para andar mais rápido, tá bem quente. Galera, ele é rápido de fazer, é gostoso. E aí agora vocês viram que a gente não precisa de muito fogo. Tá bastante quente, então ele vai assando. Na hora que ele estiver bem branquinho, vocês verem que o centro aqui tá um pouco cru, ó, as beiradas. Na hora que ele vai ficando bem branquinho, ele tá no ponto, aí seria bom deixar um pouquinho mais para dar uma tostada. E aí daqui a pouco a gente mostra para vocês o resultado disso aí. E pessoal, junto com o pão do caçador, eu tenho aqui minha caneca de alumínio. Você pode encontrar em loja militar. A caneca militar, ela tem uma economia de espaço e ela tem a alça aqui, ó. O que eu vou fazer? Deixar aproveitar aqui. Já vou ferver minha água e vou fazer meu cappuccino daqui a pouco. Lembrando, pessoal, ó, o que a gente traz, a gente leva para casa, a gente não deixa lixo, ok? Sobrevivencialismo é isso. Aí pessoal, ó, delícia, viu? Assadinho, a pedra esquentou bem e simples, fácil de fazer, de fato sacia a nossa fome, né? Dá até para chegar em outro lugar para poder, enfim, a gente está indo para casa daqui a pouco, mas dá para segurar, no meio da mata, improvisado, com pouca coisa, não pesa na mochila e excelente. Aí galera, o Hércules comeu o pãozinho dele, eu tirei o meu agora da fogueira também, tô tomando meu cappuccino aqui. Pão do caçador, crocante. O Hércules falou aqui que faltou só um pouquinho de queijo, eu também acho que podia ter colocado um pouquinho mais de queijo, ia ficar top. É isso aí galera, sobrevivencialismo. Top. Valeu. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be.